E aí pessoal, beleza? Voltei aqui para mais um vídeo e para deixar gravado aqui, ó, se inscreve no canal, assine as notificações, deixa aquele joinha e compartilha o vídeo, beleza? Isso vai ajudar muito aí a gente criar mais conteúdo para o canal, beleza? Então, ó, voltando, no último vídeo eu fiz a receita de massa de abobrinha, receita de massa de pizza integral. Depois eu fiz um vídeo mostrando como preparar a abobrinha. E agora eu vou fazer o terceiro vídeo aqui, que é preparando a pizza de massa integral com a cobertura da abobrinha, beleza? Aqui, ó, a abobrinha tá aqui já. Ela, eu temperei, mostrei no outro vídeo aqui como é que tempera ela. Aí eu dei uma escorrida nela, ó, ela ficou bem branquinha. Espero aí que esteja em foco. Mas ela ficou bem clarinha, ó, e o tempero penetrou toda na abobrinha aqui, vai ficar bem legal. Aí agora, ó, seguinte, eu tenho aqui, ó, minha massa integral, ela tá embaladinha, igual no primeiro vídeo que eu fiz. O que eu vou fazer, ó, vou tirar do saquinho. A massa, ó, tá bem macia, ela já descansou bem de um dia pro outro, então fermentação de 24 horas, pra ela ter uma fermentação bem legal, bem bacana, tá uma massa bem leve. E é o seguinte, ó, fubá, vou abrir aqui um pouquinho com ela na mão. Essa massa aqui, ela não é legal de abrir com rolo e nem com na modeladora, na máquina, porque ela não tem tanta elasticidade quanto uma massa com farinha branca. Então é mais ideal ela abrir com a mão, beleza? Então eu vou colocar ela aqui no fubá, ó. Jogar um pouquinho de fubá pra cima. E ó, o seguinte, ó. Vou apertando, ó, nas bordas da pizza. Vou montando, fazendo a borda dela aqui, ó. Beleza? Vendo aqui, ó, tô fazendo a borda e a pizza tá ficando com a borda bem altinha. Então eu vou continuar apertando. Vou continuar apertando aqui. Minha mão cabe aqui dentro da pizza? Beleza, agora eu vou esticar, ó. Eu aperto e vou abrindo, ó. E vou puxando a massa para os lados. Vou apertando, pressionando e puxando a massa para o lado. E eu vou fazendo esse movimento aqui, ó. Olha como ela é bem fraca essa massa, ó. Já rasgou aqui, ó. Então tem que tomar bem, bastante cuidado com ela, porque ela estoura muito fácil. Mas se furar, é só dar uma, puxar o recheio pra cima, já era. Então tem que ser com bem, com carinho aqui, com cuidado. Fazendo a massa inteirinha aqui. E tá pronta aqui, ó. A massa aberta aqui com 35 centímetros. Eu vou tirar aqui o excesso de fubá. Vou arrastar aqui o fubá para o lado. Beleza? E aqui, ó, esses furinhos que ficar na massa aqui, esses furos que ficarem na massa, é só puxar e fechar aqui, ó, com a mão mesmo. Que a gente vai lacrar esses furinhos da massa. Beleza? Aí, aí eu vou pegar uma vassourinha e vou tirar o excesso de fubá dessa massa. Beleza? Vou virar, dou uma limpada para tirar o excesso. Eu poderia estar abrindo essa massa também com farinha de trigo, mas o fubá é mais prático para trabalhar, pelo menos eu gosto. Se furou a massa aqui, ó, fez um rasgão, é só tampar. Vou pegar aqui minha tábua e vou jogar ela aqui sobre a minha tábua. Beleza? E agora eu vou preparar, começar a montagem dessa pizza aqui. Para começar, você pode fazer isso aqui, ó, com esse rolinho aqui. Essa massa não costuma sumir muita bolha, mas caso aconteça, é bom prevenir e deixar a massa furadinha aqui, que já ajuda bastante. Eu vou pegar agora, colocar molho. Uma, duas, três, quatro, cinco colheres de molho.
Dá mais ou menos aqui uns 80 gramas de molho para essa massa aqui, ó. Vou espalhar legal na pizza. Vou usar aqui, ó, duas porções de mussarela. Uma. Duas porções. A gente trabalha com mussarela porcionada. Quem acompanha os vídeos aí já sabe que a gente trabalha aqui com produtos porcionados. Então, ó, desmanchei a mussarela aqui ralada por cima da pizza. Vou espalhar ela. Vocês podem substituir essa mussarela também por queijo branco, algum outro tipo de queijo que seja mais saudável também. Mas esse aqui a gente está fazendo com mussarela. Agora, eu vou colocar a abobrinha na pizza. Então eu vou usar mais ou menos uns 300 gramas de abobrinha. Então, ó, é só jogar aqui a abobrinha por cima. Pode caprichar. Tá bem gostoso, pra ficar bem. Sentir bastante o gosto da abobrinha. E é isso aí, ó. A pizza tá montada. Eu vou levar o forno lá pro Tupazi. Vou passar ela no forno, vou mostrar quando a pizza estiver saindo no forno e vou cortar essa pizza aqui para vocês verem como é que ela ficou, beleza? Já já eu volto tirando a pizza do forno aí para vocês verem. Valeu? E aí, pessoal, pizza saindo do forno aqui, ó. Tá saindo do forno Tupazi. Temperatura 315 graus a 2 minutos e 30. Vê se eu consigo dar um foco aqui. Isso aí, ó, pizza abobrinha saindo. A massa ficou bem assadinha. A coloração dela é mais ou menos essa mesmo, porque não, ela não pega cor igual a massa normal. E aí vou mostrar ela aqui como é que ela fica embaixo. Aí, ó, bem assadinho embaixo também. Dá uma rodadinha nela aqui. E a pizza tá pronta. E aí, pessoal, tirei a pizza aqui do forno, colocando na tábua aqui, ó. Finalizando ela com um pouquinho de orégano. Aí tem duas opções aqui. Você pode usar alho frito. E aqui no caso, ó, eu vou colocar um pouquinho de cebola crisp. Para dar uma crocância a mais aqui nessa pizza. Essa pizza de abobrinha também fica muito boa com tomate seco também. Então é uma outra opção. Se você quiser usar tomate seco. Aí a gente vai cortar ela aqui. Cortar a pizza em 8. É isso aí, pessoal. Pizza finalizada. Vou mostrar aqui, ó, a parte de baixo. A parte de baixo da pizza. Bem assadinha. É isso aí, ó. Mais uma receita aqui do canal. Do Adrianos Pizzaiolo. Quem curtiu, deixa aquele joinha aí. Se inscreve no canal. Compartilha o vídeo. Marca o sininho aí pra receber notificação sempre que tiver um vídeo novo. E até o próximo vídeo. Valeu. Fui!